Tryhard. Aqui, Marquinho, ó. Vai fazer a comp da Mandona? É. Ah, ela escolhe os campeões? Escolhe tudo. Ela só vai mandar no um C segundo. Só, Marquinho. Calma aí, calma aí, galera. Um segundo. Fala, Flávia, tá beleza? Oi, beleza. Flávia, a gente tá precisando então, de uma ajuda, um auxílio. Cala a boca, é o seguinte, cala a boca, eita, vocês são muito ruim. Agora escuta, vocês vão ter que fazer uma comp global. Certo. Quero brigar na jungle, quero Vex no mid, Caitlyn e Lux no bot, ou Urgot, ou GP no top, vocês que escolhem. Não, eu botei fé, hein, mano? Eu achei massa você mandando nós calar a boca, tá ligado? Porque era isso aí mesmo. Vocês não querem ver isso? Você não para de falar, só fica chorando. Ela entrou dando uma sorada na costa já, mano. Cala a boca. Então é a comp da ult global. É a comp do isso, cala a boca. Ult global, isso aí. Partiu, se não então ganhar, já desliga a live e vai dormir. Vai muito ter punição pra quem se dá? Não, punição não. Você já tá sendo humilhado? Pra que mais? A gente tá em vez ou não, dona Flávia? Ô, eles que invadiram. Vamos lá, o Zé Galinha. Pega o Zé Galinha. Vamos lá. Pega o Zé Galinha. Cuidado, flasha, Zezico. Não tenha medo de flashar. Cuidado com o Blitz. Nosso time tá longe, hein, mano. E aí, mano? E aí, Blitz? Bobão. Tem CC? Tô por trás. Vai. Fui. Ajuda a Briar. Vai pra cima, gente. Senão ela vai apanhar. Galera. Ajuda a Briar, galera. Eu sou a Briar. Aqui em cima, aqui no Zezico. Aqui, ó. Esse aqui. Bobão. Boa. Continua. Tem CC? Vai. Caralho, Brito! Vai, Briar. Eita, volta, Briar. Ai, eu não consigo! Ajuda a Briar, gente, pra ficar parado dando dedão. Beleza! Ai. Eu faço a Jão com essa vida, ô Flávio? Ai. Quase que eu falei Renata. Oxi. Deixa eu ver, é que eu não tô vendo essa live. Coisa errada aqui, meu Deus. Quer dar um negócio aqui, Desi? Um negocinho aqui? Toma. Aí, valeu. Tão querendo pôr a Flávia de coach na PEN pra ver se dá um jeito pro time. Se fosse a Flávia na NTZ, amigão, a situação era outra. Questão da PEN não é bem coach, é o time mesmo. É papo reto, é. Ablas mesmo, Flávia. Como é que tá esse top aí vindo? Será que eu encosto aí? Esse cara tá sem flash, hein, véi? Pode colar. Eu acho que... Flávia que te fala se você vai ou não, amigão. Ah, pode é? Colar. Flávia, onde é o primeiro gank, mano? Vamos ter lá as lane bonitinho, então. Top, né? Que tá com janela ali, ó. Flávia. Oi. O galinho pegou a kill. Tem problema. A preferência é, mas não é unicamente... E aí, Otávio, sai do confessionário. Que isso aí, moleque? Pode entrar. Ai, joga ele lá na torre. Ó, cagueta, mano. Que x9inho. Ai, sim. Opa, vou invadir então, velho. Deixa eu ver essa calma. Quem que é seu jungle? Ah, é um... Bardo. Um arrombadinho. Arrombadinho? Não tá nem aí. Isso, arrombadinho. Eles são fracos. Ele fica entrando nos buracos. É verdade. Alguém sabe a build de Caitlyn? Ou... Pode você... não, deve. É porque depende, tem várias opções. Não. Deixei o cara low aqui, viu? Ou eu quero fazer graça, hein, Brito? Se liga. Tô aqui. Ah, vou dar a volta nele. Não. Bati minha tropa. Ele tem visão, eu acho. Ele tem aqui, ó. Vai pelo outro lado, Brito, pelo outro lado. Saca ele. É, né, ele sabe. Isso. Beleza, Flávia. Vamos. Oi, tá vindo. Tá vindo todo mundo. Mata o aí também, mata o aí também. Mata o aí. Ó, a Flávia falou, obedece. Isso. Vai. Que? Isso. Vem pra mim, tem um W. Puxei. É, aí vai dar merda, porque é Ondares, concordo. Qual que é o item, Flávia? Tiamat? Não, pode fazer coletora de primeira. Caraca. Pode crer. Morreu é punição, hein? Vamos coletora, e depois você vai fazer Dominique. Tá, coletora Dominique? Pera aí, sim, Dominique. Certeza mesmo se eles não fizeram nada? Sim, absoluta. Ah, mas tá questionando? É só uma pergunta. Perguntar eu posso, né, Flávia? Não precisa fazer armadura, tipo o Dario, ele já tem armadura, né? Beleza, então. Tudo, galo louco. Você some com eles quando você faz dois itens aí, você já some com eles. E presente, então. Junta eles, você consegue bater nos três ao mesmo tempo. Presente. Ô, que é isso, Flávia? Você é raielo aí desse jeito aí? Fodeu, galera. Eu tô enrolado aqui agora, velho. Se eu sair pra cima... Você consegue pular a parede. Pode vir pra cima. Tá, é que o Way tá subindo, por isso que eu tô indo embora. E aí, cadê o... Véio, consegue acompanhar o Brito? Não pode abandonar não, velho. Tem ult. Então vem vindo pra cá, vem vindo pra cá, que eu não vou guivar não. Ó, se liga, hein. Ai, caralho! É ele mesmo. Ixi! Matou. Mas consegue... Esse aí você pega, né, Brito? É todo do Brito esse aí. Bote em mim, galera. Oxi, flechou.
Ô, equipe, vamos! Ô, maluco, aqui tá nível 6, eu tô nível 4. É, não vou, só sair, Viana. Ele mata nós dois, Viana. Deixa eu abrir a pegar 6 primeiro. Ajuda, Galo. Vem, meu pitch. Vou ajudar vocês aí, vou querer fazer o drag, hein. Ué, matou o amigo. Chegando, Galo matou. Louco. Sobe, caralho, galinha. É, joga muito. Aí, ó, morreu. Ué, meu boneco parou. Não. Deixar aqui, ó. Pera aí, galinha, mas o combinado da Flávia era nós pegar só a kill, né? Mas de boa, então, de boa. Não, punição fraca, mano. Não, você não pegou porque não quis, né? Era só dar um auto-ataque nele pra matar. Toma, toma. Ó, eu acho que eu vou dar base logo pra pegar meu item, aí eu vou pegar 6 no sapo e não mata mais. Faz o sapo, né? É. Precisar lá ser... Vídeo. Flávia, aonde, Flávia? Lá no arrombado. Aqui então, Flávia. Ah, aqui nessa, na branch. Ah, não, na outra. Tá no arrombado. Tá bom. Ele vai contar. No arrombadinho. Pior que o bar dele é mó arrombadinho mesmo, sem maldade aí. Não, ele dá um stun e você entra na parede, depois ele te ulta. Vai pra base, ó, arrombado. O que eu faço depois de chuva de lâmina pra Kate? Cara, eu acho que e você faz crack, Gali. Eu falei com a Flávia. Opa, desculpa. O que você falou? O que eu faço o segundo item pra Caitlyn? Coletora, pode fazer... Galinho. Cuidado com o Blitz. Faz um comido. É. Ah, mano, esse cara, mano. É só... Aí você esse sai. Você mata ela, flash. Ai, Flávia. Isso, eu tô errado aqui. Era flechar e dar um W nela. É, eu dei o W, acho que foi no Blitz, essa carniça desse Blitz aí. Nossa, e eu que confundi a Briar com a Vex, mano. Ah, você ultou o Brito? Eu tenho o Brito aqui, cara. E aí, Flávia? E aí? Punição pra esse Shen nojento aí, oi? Que isso, os bonecos é igual, mano. A Splash ali. Sim, é super igual. É igual, viado. Papo reto. Dá o tônico, coitado. A ult do Shen não funciona se você ultar no íconezinho do lado. Acho que não, né? Funciona. Foi isso que ele fez, bota fé. Foi assim mesmo que eu fiquei chapéu. Não. E Flávia, por que você começou a jogar de Briar? Eu não sei, porque eu gosto da personalidade dela, é muito parecida comigo. Ela odeia as pessoas, mas é fofinha com os animais, no caso, os bichos da jungle. Se você reparar nas falas dela... Você odeia as pessoas? Ela fala com todos os bichos da jungle. Eu sei que ela fala que lambeu o Gromp, mano. Ela quer comer todo mundo, entendeu? Ela quer sangue, ela quer destruir, quer matar todo mundo. Você quer comer nós, não, Flávia? Que eu queira, não que eu queira. Ah, não, coxa. Ah, ufa. Nós não, calma, no plural não. Olô. Olô. Okay. Tô aqui, mano. Tô aqui também, se você pegar, vamos aqui, então. Tô aqui, Britão. Nossa, eu acho que eu fiz cuidado, crack cuidado. Aqui. Mas vamos jogando, vamos. The flash sai. Será que sai? Não sai. Não sai, né? Pô, muito player deles. Nossa, lá, ninguém, né? Ninguém plotou aqui, mano? Ninguém? Deixa comigo, com uma mulher mandando eu faço milagres. Eu vou matar a Samira ali, né, mano? Eu consigo, né? Oxe, que isso. Mata. Nossa, mas se ela... não tiver ninguém com ela... Será que eu vou atrás dela até... Ah, melhor não, né? Vamos farmar que é mais lucro. Ela... Oh, eu tenho um ult, hein? Ó. Não, nunca não. Tô calculando a hipotenusa. Se você ultar o Wei, ele tem o Fear dele. Ó, tá vendo? Flávia, tá vendo, Flávia? Trolei, eu sei, meu pitch, confio em você. Confio em você, meu pitch. Caraca, galinha! Que isso, irmão? Oh, ele me salvou. Acho que você mata. Ah, galinha, andou, pitch. Esse segundinho de auto-ataque. Teu otário! O Vino mandou um otário de boca cheia ali, velho. Tá de brincadeira, rapaz? Peguei, Marquinho. É o Brito. Ai, ai, ajuda, Brito. Ajuda, outra, Brito. Eu também. Aqui, Brito. Eu tenho aqui. Acho que eu pego ele. Pegou. Ui, ó. Caraca. Aprendiz da Flávia, amigo. Ô, general. Aí sim, hein, mano. Caraca, velho. Vocês ouviram, né, galera? Ajudem aqui, ó, no negócio aqui. Faz o cover aí. Todo mundo? Tira a Pink que tá ali. Todo mundo? Tira a Pink, eu. A Lux tem que ser a lixeira. Limpar tudo. Tem um dragão lá. Vamos lá. É, não tem ult. Aqui! Não. Eu soltaria o Arauto e era com o Arauto na testa dele. Vamos lá. Vai, vamos lá, atropela. Vai no dragão. Vai na carona, vai na carona. Vai indo, gente, vai indo, tá tudo parado. Alguém chega atropelando. Vai, eita, quase. Vai, dá stun deles, bora. Que isso aqui, o bagulho do cara, tio? Isso, vai. Isso. Boa. A Lux, coitada, ajuda. Ajuda. Vai, Briar, vai com tudo.
Aí, né? Mais um. Isso, morte. Rezinho, sapadão, chesque. Tá voltando meu R. Cara, e se eu for nesse blitz, hein, véi? Não, não vai não, não vai não. Ah, já era, Flávia, já era, eu errei. Ainda bem que eu errei. Ah, tá ótimo. Agora que você devia usar. Parece ser punido, não obedece. Então, que... Mata, tá bom. Boa. Pune ele, pune o Marquinhos, Flávia. Ele quase morreu. Morri pro Minion, morri pro Minion. Aqui tinha que ser punido severamente, mano, na moral. Que é isso, cara? E aí, Flávio? Os caras só querem ficar me punindo isso, só querem saber de punição. O que ele fez? O que ele fez? Tô fazendo direitinho aqui, velho, obedecendo. Na hora de punir o galinho, você quis, né? Ué, tá ligado, mano. Vai dar embreagem, loucura de novo. Ó, agora isso, eu tô tá aqui. Certo, eu tô. Agora você vai. Vamos lá, arrombado. Vamos. Tá. Sai, peraí. Vamos, calma. Vai jogando, Vini. Ajuda ali. Vai jogando. Cadê o povo? Cadê o time? Vai jogando o que aqui? Estou indo, galera. Ah, eu tô fazendo aronguinho de punição, Flávia. Pouca vida, tô com pouca vida aqui, ó. Vocês têm que ajudar, gente. Que isso? Nossa. Ah, vai que você no mid 2 horas. Pô, na moral, hein. Vai jogando vocês dois. Vai jogando. Beleza. Mas será que a Vex não ajuda? Vamos lá, Britão. Ah, um. Mas tem que ir lá, né? Aquele R, pai. Aquele Fur. Lá que jogou pra trás. Aí, amassou. Aí, pô. Opa, tocou o telefone aí, ó. Alô, quem é? Enquanto a Flávia não volta, eu pego o comando aqui, então. Folgado, mano. Folgada. Tá louco. Pô, balbúrdia é essa aqui no meu top, mano? Eu quero dar um perfeito, R aí, hein, mano. Eu quero dar um R. Pode dar. Cara, não tem aqui, ó. Que os meninos vão pra frente, hein. Isso, volta, Shen. Segura, volta. Aí, pegou. Na boca aqui, ó. Bum. Você é folgado, né, Britão? Você é do Flávio. Treina aí, Dezica. Tô tentando. Uta. Não tem, mas eu tô indo andando. Vai no kite. Isso, é. Massa. Vai no... O que der, aqui eu tô indo. Aí. Só vai. Vai, meu pitch. Eita, tá vindo. A Samira vai querer ultar, então... Short da seta. Olha o pitch de toca. Short da seta. Ah, que isso? Cara, eu não tanquei ontem o cheiro de acetona. A voz sininha fica igualzinha, né, mano? Sim. Que isso, mano? Ai, eu não consegui apertar aí, velho. Mas de boas. Tô aqui pra te proteger, meu querido. Tô vindo por baixo, cheio de trap aqui, eles não entraram. Sai, eu não quero aronguejo não, mulher. Vai, sim. Aí. Mata essa desgraça. Eu vou ter ult, hein? Vamos. Vai ter ult em 5. Fala, Calvo, fala aí, Potenusa. Abre blush lá, outra. Que blush? Blush? Essa daí, ó. Foi reto aqui, ó. Pega. Ai, pegou. Matou. Mentira. A Samira, não deixa ela ir embora, não. Barãozinho, família, aqui? Vamos fazer aqui, família, ou nada? Pode fazer. Vem ult, vai. Ó, o Blitão. Linguiça. Que isso? Gente, ajuda a Vex. Eita, dá. Aqui. Vai. Pega ele. Caramba, aqui. Corre muito. Vem. A gente tá sendo um galinho, né, gente? Vocês matam. Vai lá. Toma, Marquinhos. Tô esperando um galinho, velho. Não chega nunca, galinho. Ele tá ficando. Eu tô caído, galera. Nossa, Marquinhos. Tá esperando o quê? Você matava todo mundo, né? Matava, faltou coragem. Oi, Britão. Eu vou te ajudar aí, Galinha, se você conseguir tocar um pouquinho. Você, galera. Não dá, não. Tô lagadão, quatro ali no matinho. Cara, eu posso ultar? Vocês, vai lá, Lux. Britão. Tem que dar alguém ultar, Vex. Ulta. Fui! Eu dei um R estranho, mas eu acho que pega. Nossa. Quase. Aff. Só vai. Ajuda o Brito. Ah, mano. Nossa. Puxa, não tem ult, não. Boa, meu. A família. Vamos, galera. Já faz esse barão aqui. É muito ziquinha o boneco, velho. Esse barão aí você cura só com dado. Bora. Vou ganhar essa aqui, pelo amor de Deus. Esse Darius arrombado aí. Ele vai tomar um, achei que eu ia tomar. Vou terminar o Baron, tá? Vamos terminar o Baron? Vai. Ó, o Garim tá lá. Matou. Nice! Vamos puxar. Cara, pegar o Blue aqui, vai pressionando aí que eu posso dar uma ult de longe, pô. Afasta essa comp, hein, mano. Você é louco.
Pelo quê? Peguei o lobo do parceiro. Não sou. Ô, maluco, sai. Nossa, fora, doidão. Pô, tô achando que é pessoal já, hein? Caracas, velho. O arrombardo tá no meu time. Foi sacanagem, mano. Ele morre nessa gaveta. Ele morreu. Perdeu o esquema agora, hein? Toma, empurrada. Ele morre também. Toma, nossa, safado. Penta kill? O Brito pegou. O Britão. Nossa, caralho, o Brito tem essa Vex aí. Aqui eu não paro, mano. Se você não para, eu não paro. Ninguém para. Ó, oh, peguei. Ajuda, gente. Ela tá entrando na torre. Boa, não é não. Somos futebol, calma não. Calma aí. A Luck se matou. Isso é equipe 15. Caramba, o Garen tem 25 kills, velho. Bagaçando, pai. Caraca, o sup dele, mano. Tá frio. A Lux também tá braba. Tá, só esperar vocês chegarem perto, pegar, vai ter o pegar. Combo, hein, mano. Vambora, então. Vamos que vamos, meu galo doido. Ó, vai ser pelo mid mesmo, viu? Pelo mid mesmo, meu galo doido, bora. Tá ouvindo aí, Flávio? Eu fui atender o negócio. Eu quero que você vá pela jungle, Yuta de lado, não atrás. De lado? Eita. Deixa eu fazer de lado. Então vem cá, Brito, você tem que acompanhar eu, Brito. Mas acho que você meu range é curto, perto, meu range, né? É curto. Não, então você fica mais perto. Imagina, bora, presta bora. Presta atenção. 1, 2 e val! Fui! Meu Deus! Fui! Pegou todo mundo. Foi feio, mas pegou. Empurrei. Foi ótimo, você deu foi em 3. Nossa, foi ótimo. É mesmo, a ult da Ferdin em área, né, velho? Flash, vai embora. Ah, que isso sem vergonha? Sai daqui, rapaz. Vamos matar essa fonte? Tem que matar na fonte, tem que matar na fonte esse aqui. Esse, tem que matar na fonte. Quem que tá aí? Eu fui. Então vamos. Uai, gente, a gente não... O anjo não funcionou? Que é isso? Na fonte não funciona, pô. A fonte matou tudo. Ah, que triste. Ah, GG então, né, galinha? Pra não, né? Vamos pra cima, mano. Ou vai matar o cara? GG ou vai matar o cara? Vem, galinha! Ó o Curex! Não, você é galinha, mano. Me matou o galinho. Esse menino. Caiu nada, né, moleque? Pilantra. E aí, gostaram da comp? Caramba, adorei. Tá aprovado. Precisar de um coach, tamo aí, entendeu? Chiflávia. Tá vendo como que uma mulher bota ordem na vida do homem, mano? Ganhamos o bagulho.